Nos últimos dias já estivemos aqui a explicar, juntamente com outras novidades do torneio, como é que vai funcionar o evento secundário de mais. Se quiserem já está o vídeo no canal, posso deixar no final deste, mas agora temos que ver as recompensas. E um ponto importante, pelo menos para quem perdeu esse vídeo, é que este mês vamos ter a dificuldade exemplar e as outras dificuldades foram algo condensadas, portanto vai ajudar a progredir quem está mais abaixo. Primeiro de tudo, temos aqui o calendário deste evento. Será um calendário semanal, vamos ter desta vez 5 semanas e cada semana dá 1600 fragmentos do cristal deste mês. No final de tudo, será 8000 sem precisarem fazer nada, portanto 4 cristais. Agora podemos saltar para os objetivos solo e há basicamente dois tipos de objetivos, mas ao mesmo tempo um terceiro que é ligeiramente diferente. Os dois primeiros é sobre usar ou enfrentar campeões específicos e podemos ver aqui que ganhamos não só o título respectivo do objetivo, como a imagem de perfil respectiva do campeão associado, porque, por exemplo, é sobre ser careca com a Moondragon e sobre ser loiro com o Adam Warlock, e também conseguimos fragmentos deste mês, por exemplo aqui neste 1000 e também algum ISO 8. No caso do Adam é o respectivo dele, o título e também a imagem de perfil, ISO 8 das outras 3 classes e outros 1000 fragmentos deste mês. Depois haverão os objetivos especiais da quinta semana, que é sobre umas combinações que iremos explorar ao detalhe melhor quando o evento lançar mesmo, mas o que importa aqui é as recompensas e é respectivo ao nível de dificuldade que vocês estão a cumprir. E tendo em conta que houve essa mudança para condensar as recompensas, vamos já aqui começar a ver que quem é níveis mais abaixo, tendo em conta essa condensação dos níveis, vai ter acesso a recompensas bem melhores. Conquistadores e não colecionados foram comprimidos, portanto, vai ser muito bom para recursos. Já começando, por exemplo, aqui, onde o nível 1 tem o cristal máximo, que é o 3 a 4, tem um cristal de 50% do classe grau 4, pois uns recursos mais normais, fragmentos 4 estrelas, mais 3000 fragmentos deste mês e 50 mil de ouro. E o nível 2, que é então onde há essa condensação de dois níveis de progressão, temos aqui algo muito importante, que é quem está em conquistador, ou seja, ainda nem sequer está perto de derrotar o colecionador, vai ter 500 fragmentos de estrelas. É o início de fragmentos de estrelas para níveis mais abaixo de progressão. Portanto, preparem-se, porque tendo em conta que chegam 7 estrelas, não significa que é só os jogadores de topo que vão ser melhorados. Os jogadores mais abaixo vão ter benefícios com essa evolução do jogo. Isto aqui é o primeiro sinal, ainda vamos ver mais, mas 500 fragmentos de estrelas, 150 mil de ouro e fragmentos do cristal deste mês, novamente 3 mil. Depois, nível 3, que é então para quem é cavaleiro, vai ter um pequeno cristal, classe grau 5, depois aqui também seletores de classe grau 4, alfa mais fragmentos do mês, fragmentos 5 estrelas, e depois aqui básico 5 e ouro, também 150 mil. No nível 4, tendo em conta que é um antigo nível 5, é onde vocês vão encontrar recursos das relíquias. Vamos ter aqui as ligas grau 2 e grau 1 de classe, novamente mais um bocadinho de classe grau 5 em forma de cristal, fragmentos deste mês, básico grau 6, portanto importante fazer isto, e também ouro. Já no nível 5, ou seja, quem é exemplar, vai ter básico 5 inteiro, pedra característica 6 estrelas básica, e são logo 5 pedras, novamente 3 mil fragmentos do mês, e depois mais básico e alfa dos rangos 4, futuramente rango 5 e até dos 7 estrelas, e novamente também 200 mil de ouro. Depois nós temos aqui é um evento solo, que é sobre usar campeões relacionados aos guardiões com as sinergias, e dependendo da raridade vão conseguindo mais pontos. Em termos de recompensas é também em relação aos níveis de progressão, e é basicamente um título, que é respectivo aos guardiões, e tendo em conta que são 5 títulos e 5 semanas de evento, vão poder escolher os títulos todos. Mas temos ISO 8, que vai então depender do nível de progressão, e fragmentos do cristal deste mês, mas também pedras características, por exemplo aqui em provador é 4 estrelas. Depois aqui descemos para o conquistador e não colecionado, e vem que o ISO 8 agora é grau 5, as pedras são 5 estrelas e são mais fragmentos deste mês. O título fica sempre igual. Mantém-se para cavaleiro, claro, um bocadinho melhor em termos de recompensas, por exemplo aqui não há pedras características, mas há mais ISO e mais fragmentos também aqui mantidos, e depois destruidor é que passa a ser em ISO 8 ainda maior, pedra 6 estrelas, e por fim, quem é exemplar tem na mesma os fragmentos. É normal os fragmentos serem sempre grandes quantidades nos níveis todos mais altos,
mas mais pedras 6 estrelas. Depois é que convém mesmo ir para as recompensas de explorar as próprias missões, porque isto será algo que teremos que ver exatamente quão complicado vai ser, tendo em conta essa mudança toda. Mas algo que estava, por exemplo, também dito na explicação do secundário é que o antigo nível 2 e o novo nível 2 vão ter a mesma dificuldade, mas as recompensas do antigo nível 3 passam para o nível 2. Isso será importante, por exemplo, até pegar no evento anterior de abril e tentar comparar um bocadinho. Porquê? Porque temos aqui nível 1 com cristal 4 estrelas, gema despertar 4 estrelas e cristal de gema despertar 4 estrelas. Também refil de energia, curiosamente, cristal máximo, os catalisadores normais deste nível, pedras características 4 estrelas, quer básicas, quer em cristal, fragmentos deste mês, ISO 8, ouro, que é 300 mil, e mais fragmentos 4 estrelas. Mas, se nós agora formos tentar comparar com o evento de abril, vamos poder ver aqui algumas coisinhas que eu acho que vão ser bastante interessantes. Porquê? Porque neste evento, nós tínhamos aqui também o nível 1, com uma gema de despertar 4 estrelas, mas apenas era o cristal, não havia básica. Temos o cristal máximo? Sim. Temos o cristal 4 estrelas? Sim. Temos ouro? Sim. Mas são quantidades menores. Portanto, estamos a ver até o nível 1 uma pequena evolução. Ainda vai ser melhor no nível 2. Porquê? Porque o nível 2 tinha uma gema de despertar 4 estrelas básica, que agora foi para o nível 1. Temos aqui, por exemplo, também mais cristais máximos. Temos aqui algum ISO 8 de grau 4. Temos fragmentos 5 estrelas. Temos ainda mais ouro, mais fragmentos deste mês, ou neste caso do mês de abril. E depois aqui outros catalisadores que são sempre bons de ter e pedras características também. Mas se agora voltarmos para o evento de maio, vamos ver aqui que isto tem não só uma gema de despertar 5 estrelas em forma de cristal, temos recursos das relíquias a aparecer logo aqui, temos pedras características 5 estrelas, temos ISO 8 grau 5, temos mais fragmentos 5 estrelas aqui em baixo, um bocadinho de fragmentos 6 estrelas 2000 ao explorar o nível 2, outros recursos de relíquias, como por exemplo fragmentos de relíquias, os cristais lendários, tendo em conta que isto é 15 mil fragmentos, dá para um cristal lendário mesmo, e muito, muito mais. Por exemplo, aqui temos também catalisadores de classe grau 4, o alfa grau 1, esse refil de energia, os catalisadores básicos grau 5 e ainda mais ouro, 900 mil. Isto é um nível que é para quem está abaixo de derrotar o colecionador, porque imaginemos que isto continua neste ritmo. Quem apenas fizer o secundário, a partir de conquistador, em 5 meses tem o primeiro 6 estrelas, antes de sequer derrotar o colecionador. Além da ideia também das relíquias, que em teoria ficam mais acessíveis para quem derrota o colecionador, mas estamos aqui a ver neste nível de progressão que está a acontecer antes, portanto pode ser que isso também mude no futuro. Depois o nível 3 passou então a ser do antigo nível 4, portanto ainda se nota mais essa evolução. Temos aqui gema de despertar 5 estrelas também em forma de cristal, e depois aqui base grau 5 formado, mais recursos das relíquias com as ligas, depois aqui mais em baixo temos também mais outros fragmentos das ligas básicas, fragmentos das relíquias 4 e 3 estrelas, mas também fragmentos míticos, também fragmentos 6 estrelas, ainda 1 milhão e 100 mil de ouro, vários refios de energia, ISO 8 grau 5, pedras características 5 estrelas, e depois aqui em cima temos até pedras características 6 estrelas, alfa grau 2, alfa grau 1, é uma chuva de recursos a quem fizer agora o secundário, até em níveis mais abaixo. Isto é um bocadinho mais perto do nível 2, tendo em conta o compacto, mas ainda assim temos bastantes míticos, é metade da chance de um 5 estrelas ou muito pequenininho conseguir um 6 estrelas, por exemplo. Até o ouro eu diria que é uma ótima evolução também de ver, portanto todo o torneio está a evoluir. Já o nível 4 é um antigo nível 5, portanto ainda se vê mais evolução. Temos aqui a gema despertar 6 estrelas em forma de cristal, o catalisador de classe grau 5 em forma de cristal, portanto um inteiro que se consegue daqui, ainda mais o base grau 5, o alfa grau 2, os refios de energia, novamente aqui as ligas, pedras 6 estrelas básicas, ou seja, não depende da sorte, mais recursos para subir as relíquias em forma de fragmentos básicos das ligas, relíquia 5 estrelas, 4 e 3 estrelas, fragmentos deste mês, depois os recursos para rangos 4, 5 e os 6 estrelas, que é o básico 6 e o alfa 3, 15 mil 6 estrelas e 1 milhão e 800 de ouro. Isto é destruidor de tronos.
Estão aqui a ver uma grande ajuda para puxar os jogadores para exemplar. O que é que acontece se nós formos para o exemplar? Começa logo com um recurso que eu disse que ia desvalorizar sem dúvida alguma, quando foi as ofertas da Gwenpool, e dias depois tive acesso a este PDF e temos aqui Gema de Despertar 6 estrelas básica num evento secundário. Ou seja, começou a haver a gema classe e agora vamos começar a ter a gema básica aqui em exemplar. Portanto, aquele pacote que eu disse que ia desvalorizar vai sem dúvida alguma desvalorizar. Depois mais recursos das relíquias, o básico 2, o básico 3, o classe 1, o classe 2, também aqui algo para ajudar a evolução com fragmentos de classe grau 6 em 5%, tendo em conta que isto são 4 cristais em 20% de um catalisador grau 6, porque depende sempre da sorte, mas também, curiosamente, 2 seletores de classe grau 5. Seletores em plural mesmo, portanto acho que isto é bastante bom. Mas se nós continuarmos a descer, ainda notamos mais evolução. 2.800.000 de ouro, 20.000 6 estrelas, ainda mais recursos para os rangos 4, 5 e 7 estrelas, fragmentos deste mês, relíquias 5 estrelas com uma enorme quantidade, mas o destaque vai mesmo para fragmentos de relíquia 6 estrelas com 500, com a Liga Celestial grau 1, que é para relíquias mesmo ainda mais acima, e fragmentos 7 estrelas com 2.000 de quantidade. Se for os primeiros cristais, isto aqui é bom, porque seria 10.000, portanto é um quinto. Se for o 15.000 é um bocadinho mais, mas ainda assim é uma grande evolução para o torneio, porque temos fragmentos celestiais que ainda não tínhamos visto até agora, especialmente no evento secundário. Temos fragmentos de relíquias 6 estrelas, que até agora também era muito exclusivo, e também os fragmentos de 6 estrelas em si. É uma enorme evolução para o torneio e a gema de despertar 6 estrelas básica ainda aponta mais mesmo para isso. Portanto, todo o jogo está a evoluir, não só o topo com as 6 estrelas. E eu acho que este evento é mesmo daqueles que, se não for muito complicado de perceber as mecânicas e muito complicado de lutas em si, pode ser o primeiro passo para mesmo uma enorme evolução de diferentes níveis de contas. Quem está, por exemplo, quase a chegar ao colecionador, quem precisa desse puxo para derrotar o colecionador, ou até quem está mesmo no topo e conseguir subir mais 6 estrelas. Eu mal vi que tínhamos então um nível de dificuldade exemplar, eu pensei, ok, isto vai então ser muito bom para explorar recompensas diferentes, mas não esperava que fosse ao ponto de uma gema despertar 6, de fragmentos 7 estrelas, de relíquias 6 estrelas e até os fragmentos celestiais. É mesmo uma evolução completa de todo o jogo. E quem é não colecionado ainda foi também outra surpresa muito, muito grande, com tantas e tantas recompensas boas. Mas quero saber então a vossa opinião nos comentários, porque isto é mesmo uma grande evolução em relação aos outros meses. Temos tido, de certa forma, já evoluções todos os meses, mas acho que esta é a maior que nós temos visto nestas grandes evoluções. Por isso, qualquer opinião que vocês tenham, podem sempre deixar nos comentários. Eu acho que desta vez até será muito bom, porque poderemos ver opiniões até de quem está mais abaixo no jogo e que vai gostar de todas estas melhorias. Agora, isto faz parte de uma grande quantidade de novidades sobre este mês, algumas que ainda terão vídeos no canal para explicar melhor, mas por agora deixo aqui com o meu vídeo completo sobre tudo o que sabíamos neste momento sobre os eventos de maio. Quer guia do secundário, quer uma data de conteúdo que vai ser lançado também em maio. Portanto, fico por aqui, até à próxima e fui!